Quando a gente dá esse suspiro assim, é porque a gente tá de bem com a vida, tá feliz, tá com a alma leve. E é assim que eu quero que você se sinta. De bem com a vida e com a alma leve. E o artesanato, eu sempre digo aqui. Gente, deixa você assim, feliz, sabe? Suspirando pelos cantos. É um amor mesmo delicioso. Portanto, você que faz artesanato, você que gosta de várias técnicas, hoje nós temos duas muito legais para você. Uma delas é o crochê. Olha só que linda esta manta que Marta Araújo traz para você usando um fio lindo, colorido, especial. Ah, uma manta igual essa, olha, não tem igual. Quer dizer, vai ter igual se você aprender com a Marta e fizer igualzinho, tá certo? Então, tá aí, este é um dos artesanatos, porque eu já começo aqui com a Graziella Radiginha e eu fiquei decorando o nome dela. Falei assim, é Radiginha, Radiginha. Agora só letra você o seu sobrenome. É Radiginha. Não, mas assim, normal. Radiginha. Radiginha. É que não dá pra entender que é o Lian, né? É o Lian. Radiginha. Mas é lindo, primeiro que eu gosto de Graziella, acho lindo. Lindo, né? Lindo, lindo. Mamãe que escolheu? Foi minha mãe. Mamãe. Mamãe. Por falar em mamãe, beijo, mamãe. É. Como é o nome dela? Luísa. Dona Luísa, beijo pra senhora, viu? Ó, carinho grande. E nós temos hoje, então, aqui uma bolsinha térmica. Isso, fiz duas versões. Pode ser uma bolsinha térmica ou uma lancheirinha. Então, vamos mostrar aqui, ó. Essa aqui é só uma bolsinha, né? Uma lancheirinha. Ela é todinha de feltro, essa. Essa aqui você fez todinha de feltro. Até colocamos algumas coisinhas aqui, só pra ilustrar. Mas ficou linda e charmosa. E essa aqui é a que nós vamos aprender, ó. Isso, essa é a térmica, a bolsinha térmica. Ela tem um revestimento térmico. Deixa eu pôr até mais pra cá, ó. Então é essa aqui que nós vamos aprender. Mas a proposta é boa, né? É boa, porque hoje todo mundo tá levando o lanchinho pro serviço, né? Aquela frutinha. Aí chega bem fresquinha. Cereais. A peça é bem fácil, bem simples. Ela é composta por... O molde tem três peças, né? Que aqui é o corpo da bolsinha. Esse aqui é o corpo. Esse aqui é a aba que eu revesti. Ah, pra fazer a alça. Isso, pra fazer a alça. Nessa daqui que é com a manta acrílica, só pra tampar ela. E aqui é o fundinho da bolsa, tá bom? Então nós vamos cortar duas vezes no feltro estampado e duas vezes a manta. Uma vez, o fundo vai ficar uma vez na manta térmica e uma vez no feltro. E a albinha, a gente colocou duas vezes no feltro, tá? Aí, como que nós vamos fazer? Eu utilizei esse feltro colorido, né? Que vai ser a parte de fora. E essa daqui é a manta térmica, tá? Que é bem facinho encontrar. Hoje o comércio vende ela. Então, aí a gente posiciona, né? Coloca no direito e direito, aí faz uma bolachinha, direito com direito. E para tampar, para não ficar muito iluminado assim, aí a gente tampou com o feltro. Ah, é, porque a hora que você abre aqui não chama muita atenção. E eu só... Isso. Aí por esse aqui, por exemplo, você revestiu de revesti verde. De verde. Né? Tá aqui, ó. Aí você faz assim, se você for abrir, não fica brilhando. Exato. Tá. Legal. E eu queria só fazer uma observação. O feltro, ele tem avesso e ele tem o direito. Muitas pessoas acham que o feltro não tem. E essa parte fosca é a parte que é o avesso. Tá bom? E aqui, essa partezinha aqui então é mais... Então você riscou do avesso para justamente isso, não aparecer a gente risca ela do avesso. Aí o que, que a gente vai fazer? Monta aqui ela. E é bom a gente prender com um pregadorzinho. Porque se você colocar o alfinete, ela acaba ficando marcado. Aí a gente prende e aí começa a costurar pelo miolo. Como que eu fiz? Eu coloquei aquele ponto caseadinho. Ah, você fez a mão mesmo. Todinha a mão. Olha que legal. Então, nem quem não tem máquina pode fazer? Pode fazer, não tem problema nenhum. O caseado. Pra quem não tem muita prática e quiser deixar as casinhas tudo do mesmo tamanho, eu vou dar uma dica. A gente pode pegar o dedo da gente e usar de parâmetro. Aí a gente faz umas risquinhas e aí ele fica praticamente tudo do mesmo tamanho. Aí a gente vai só posicionar. Quem conseguir usar com uma reguinha, pode usar também a reguinha. Se não, vamos aqui no fazer o pontinho caseado.
É que dentro desse miolinho aqui é mais difícil a gente tentar usar a reguinha, né? Por isso que o dedo ajuda. Por isso que o dedo ajuda. Quer dizer, você vai olhando no seu dedo, já vai... Já vai fazendo, ela fica tudo do mesmo tamaninho. E você une as três partes. Isso. O feltro, a parte de fora, a manta e o interior da alça. E o interior da alça. Ok. Tá? Então, aí a gente começa pelo miolo, aí a gente faz todo em volta dele. Certo. Aí depois eu venho e ela faço... Ah, ela trouxe tudo adiantadinho. É, eu trouxe porque são muitos detalhes. Aí depois eu peguei e fiz a aba, a parte da aba. Eu peguei e casei toda a aba. Ah, olha aí. Tá? Aí depois o que, que eu fiz? Eu colei a cianinha. A gente cola a cianinha pra tampar, né, a divisa que ficou, né? Ficou uma divisozinha, aí a gente tampa ela... Aí eu coloquei a cianinha. Colei a cianinha. O que dá um acabamento diferenciado. E deu um acabamentozinho. Aí depois, o que, que a gente vai fazer? A gente vai pegar e vai costurar as laterais. Depois de feitas as duas abas, a gente junta os dois lados e costura as laterais. Fazendo também o caseado. Todinha caseada. Nossa, é simples, você disse que era... Eu pensei, nossa, deve ser difícil fazer, que não. Graziela, que ideia legal. E aí a gente vem no fundo. No fundo é a mesma coisa. Depois de tudo presa, aí a gente pega o feltro, uma manta e um feltro. Junta, e a parte brilhosa vem pra dentro. Aqui, ó, a gente vai juntar assim. Certo? Aí ele escorrega. Aí, o ruim dele é que ele vai escorregar bastante. Mas aí a gente vai grudando com os pregadorzinhos. Os prendedorzinhos. Tá. Isso ajuda bastante, então. Ajuda. Aí juntamos, aí a gente começa a casear. Vem, caseia toda essa volta. Aí vira pro outro lado, coloca os pregadorzinhos e caseia toda essa voltinha. E olha... Tá. E nós vamos mostrar nessa peça pronta aqui... É, ela fez o caseado, esse que ela acabou de falar que tava assim, ó. Tá vendo aqui o caseado? E se você olhar na peça toda, nesse fundo aqui, é exatamente o que ela mostrou, ó. Quer dizer, a parte de dentro tá brilhante e a parte de fora ficou linda e charmosa assim. Isso. Deixa eu só fazer assim pra poder parar. E ela fica bem forte, bem resistente. Dá pra colocar bastante coisa que ela não fica molenga. E é fácil de guardar, né? Olha, com essa dobrinha, ela, pronto, guarda até numa gaveta, olha. Não dá trabalho. Ela não ocupa o espaço, não, ela, né? Não ocupa espaço, olha. Ela fica normal. Agora, se você vai... Desculpa, eu vou pôr a mão aqui, ó. Se você faz assim, ó, ela já fica estruturada e já para. Não é? Gostei. Linda. Gostei. E aí vem a decoração. Agora é a parte divertida. Não é? Depois da peça toda pronta, aí a gente pode enfeitar. Pode colocar uma cianinha. Pode colocar as florzinhas de feltro. Eu trouxe dois modelinhos de florzinha, que as pessoas podem estar fazendo. Essa da verdinha, eu fiz três círculozinhos, tá? Os três círculos. Esse é um modelinho bonitinho e facinho de fazer. Aí, o que a gente vai fazer? A gente dobra uma vez e depois dobra de novo. Aí, ela vai formar uma casinha. Aí a gente chinês. Um chapéuzinho, isso. Aí a gente pega e passa cola. Ah, e nesse caso é cola quente. Cola quente. Aí faz na outra também. Dobra duas vezes. Segura. Segura. Bom que nessa hora protege o dedinho, né? E depois nós vamos fazer com a outra também. Faz com as três. Faz com as três. E aí a gente vai uni-las. Pode passar cola. Aí vai juntar essa pontinha com essa pontinha. Certo? E depois a gente pega a outra e junta aqui. Aí formou a florzinha. Olha que lindinha. Tá? E aí a gente pega a folhinha, aí coloca a folhinha. Aí é com cola quente também. Com cola quente também. E gruda ela aqui. Pode colar daqui. Pode. Se você quiser, claro. Olha o charme, gente. E você viu o que você consegue fazer? Você trabalha num escritório, você é professora, tem várias professoras, professores, tem mães de alunos.
Olha que ideia legal. Você trabalha e ainda ganha dinheiro. E de uma maneira prazerosa. Eu tenho certeza que a partir da ideia da Graziella, você vai ter muitas outras ideias e fazer peças lindíssimas aí, ó. Essa é uma das florzinhas. Essa também é difícil de fazer? Não, essa é facinho também. Mas não vai dar tempo, ela vai ter que voltar. É só pra você voltar, entendeu? Ai, tá bom. Ela volta pra ensinar essa florzinha aí. Então, tá. Graziella, obrigada, querida. Sucesso, amei. E agora, nós vamos pro intervalo. Por quê? Tem um artesanato super show, uma manta para sofá, esperando por você com Marta Araújo. Intervalo, um copo d'água e a gente volta já.